O Mário vem? É, o Mário vem. Ele vai expulsar aquilo que está maravilhoso. Boa! Alto bracinho! Já está a gostar! Esse não vi! O Paulo! Vai a ver, vai a ver agora! Boa, Mário! Aqui tem pedra, cuidado! Aqui é normal. Tirar aqui pedra. Tem que ser mesmo aqui. É para ali, é mais. Tem que comer. Tá, valeu. Faz isso, mais. Tem aqui. Tá, opa, dá mais esta curva. Ali é só pedras, não é assim. Deixa ter um bocadinho. Mário, curva como se fosse uma pista inclinada, não tenhas medo. É? Não. Tenhas medo. Não é mais inclinada que os gajos. Já, isso, estás a ver? Outra logo, é lá você para andar. Vai indo, vai indo. Tenhas medo. Curva aqui. Vai na aqui embaixo. Faz aqui, Mário. Boa! Tá, Mário. Curva de luz. Opa! Tá ficado. 8 então, Mário. Ah! Oh! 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 Ok? Grava aqui. Tá, opa, sim! Opa! Outro! É mais fácil usar em andamento separado. Tá, opa! Vai, Bernardo! Outro! Isso não pôde! Olha o Chico, uma, olha agora ele andar outro! Mas olha que já está dura! Então, ó! Já está dura! É? Quando estás quase a parar, não é que está! Então! Já é vista! Boa! Puxa vira! Outra! Outra! Deixa ver! Vai tu a trabalhar com as motos. Eu tenho desculpa para te fazer isso. Eu vou te ficar a seu filho. Não é que isso é, eu vou te ficar. Tens que trabalhar com as motos. Thank you.
Ai! Opet, desculpa, foda-se. Vamos. Está doido aqui. Não, mas lá mandado isso e eu vou. É, eu estou depois de isso aqui mais fácil. Nada, manda isso, eu vou assim, seu pai. É muito mais fácil isso aqui, eu tenho que provar primeiro. Faz assim de lado para o meu filho. Espera. Vamos perder aqui uma hora. Não, encaixa à frente. Encaixa à frente. Espera aí. Espera, não for. Agora encrava esse banho, bem cravado, tá? Encaixa à frente. Encosta, espera, deixa-me ter que tirar. Já não me ri assim, desde aquele gajo já comeu com o deixa eu chegar lá embaixo para que eu tenha uma gordinha só. Agora faz um fio, cara. Então agora isso é um fio. Está devagarinho. Olha o que é isso.